cuzão! Olha aí, ó. Matei uma cobra e mostrei o pau, né, ô Tarcísio? Aqui é burro, mas se eu não pegar esse bitelo aí, ó. Sim, né? Deu. O Tarcísio queria largar na frente, Deu. não deixa ninguém pra trás. Deu brete. Então tem cerveja aí, vamos tomar então. Vamos tomar que nós estamos nervosos. Babre que nós vamos lá na ganhada. Em cima do outro, ó. 2 motor pro pau. Não aguentou. São gordinhos? São. Nós temos no freezer lá. Mas aí não foi naquele mercado lá da Serra. Eu acho que ela dá uns 7 litros. O índio não igual. Tá bom? Vem fazer igual aquele povo do Ectaueiro.